diga, o que pensa, o que fale. Deixa isso pra lá, vem pra cá, o que que tem? Eu não tô fazendo nada, você também. É bom ter um papo assim gostoso com alguém. Quem vai começar a falar, você? Eu vou te entrevistar, continuar a entrevista com você. Então, isso vai se chamar entrevista, Adriana entrevista Chico Abelha, segunda parte. Com você, isso. Adriana. Com perguntas que vocês fizeram, eu fui anotando e a gente vai seguir entrevistando Chico Bi, Chico Abelha. Antes de começar, eu queria só dar uma palavrinha, dizer que foi muito legal receber o feedback de vocês. É, me surpreendeu o alcance que teve essa nossa entrevista. A gente falar da gente foi muito bom pra gente mesmo, né? Mas assim, que vocês tiraram proveito disso, foi muito legal saber, e que vocês fizeram o exercício também do positivo. Nossa, cada vez que vocês falam que vocês fazem isso, a gente fala, puxa, como é bom, sabe? É, a gente tá fazendo esses vídeos, dá uma baita força pra gente continuar. Obrigado, gente. Obrigada. Vamos lá? Vamos. Amor, Chico Abelha, por que você se sentiu expulso da roça? Ok, todas as perguntas foram ela que escolheu, né? Você que escolheu. É, eu fui colhendo as perguntas que os nossos amigos colocaram lá no vídeo sobre você. Tá. A gente não combinou nada, né? Não. Não, então tá. A gente sempre gosta de... Deu vontade de filmar, vem e pronto. É, então, né? Porque eu gosto de fazer as coisas bem improvisadas, porque eu acho que fica mais verdadeiro. Quanto mais eu me programo, mais eu vejo que fica chato e falso. O que você perguntou mesmo? Por que que você se sentiu expulso da roça? Você disse isso no outro vídeo e muitas pessoas ficaram curiosas. Bom, então, primeiro eu tenho que falar da minha intuição. A minha intuição é uma ferramenta que eu tenho aprendido a utilizar ao longo desses meus 60 anos. Cada vez mais eu refino para perceber melhor o que que ela quer me dizer. A minha intuição, ela fala sem palavras. É alguma sensação corporal que integra o corpo inteiro e que me dá informações sobre qual é o melhor passo a dar naquele momento. Qual é a melhor atitude a ter naquele momento. Então, quando eu tenho que fazer uma escolha importante, eu sossego a mente, esqueço tudo que está acontecendo e presto atenção aqui dentro, né? Então, eu estava morando lá na roça, naquele lugar que não tinha estrada, que só tinha uma cabana no meio do mato, que não tinha banheiro e tal. É, quem não assistiu o documentário de Chico Abelha pode olhar aqui, que nós vamos botar o link agora. E lá era um lugar que eu me sentia muito à vontade. Eu nunca tinha medo de nada, assim. Todas as portas, janelas não tinham trancas. Era um lugar que eu dormia, sabe? Eu fechava o olho e dormia. Nunca pensei que ia acontecer nenhum mal, assim, nem do além, nem daqui desse mundo, sabe? E num dado momento, eu olhei para a porta, assim, né? E comecei a me sentir inseguro. Eu falei assim, nossa, parecia que eu tinha que trancar a porta, né? Isso para mim era uma sensação muito estranha, porque aquele lugar para mim era muito seguro, né? A ponto de eu nem pensar em segurança, né? Sabe, quando você se sente tão bem que você nem imagina que você tem que fechar alguma coisa, né? E aí a minha intuição começou a me dizer que aquele lugar já não era tão seguro para mim. Só que, como a gente é teimoso, né? A gente não escuta a intuição. Muitas vezes a gente se deixa levar, fala assim, não, mas aqui tá tão gostoso, sabe? Por que que eu vou sair de um lugar maravilhoso, que é um paraíso na terra, com cachoeira, com natureza, com tudo, ar puro, água, né? E procurar um outro lugar, né? Eu já tava ali, fazia mais de 10 anos naquele lugar, mas aí eu não segui minha intuição, né? E o que que aconteceu? Algum tempo depois, o meu carro foi roubado lá em cima, porque o carro não chegava exatamente na casa, ele chegava, sei lá, uns 500 metros da casa, né? E aí
eu deixava o carro estacionado lá e eu só na hora de ir embora que eu ia ver o carro de novo. Roubaram o meu carro, eu só me toquei uma semana depois, porque eu não ia todo dia ver o carro, né? Aí a polícia criou um problema para mim, falou: "Mas como que o carro sumiu? E você nem ficou sabendo? Me falaram que o carro passou lá embaixo faz uma semana." Eu falei assim: "É, mas eu não vou ver o carro todo dia, porque eu não tenho essa relação com o carro de ter que ver se ele tá lá todo dia. Eu vou só ver na hora que eu vou usar, né?" É, mas a polícia me questionou, eles pensavam que eu tinha armado alguma coisa. E bom, aí roubaram o carro e nessa mesma época apareceu lá um rapaz que era amigo de uma amiga minha que estava precisando de terapia. E eu, com meu ego assim enorme, do tamanho do universo, achei que eu era capaz de ajudar aquele rapaz, que era um rapaz que falava várias línguas, ele sabia fazer pão, ele fazia mandalas e ele começou a me ajudar lá. Então ele passou um tempo lá e começou a me ajudar. Acontece que essa pessoa, ela fazia uso de crack. E eu não sabia direito o que era crack naquela época. Para mim, crack era mais uma droga. Só que depois eu fui perceber que não é mais uma droga. É uma droga muito forte, é uma droga muito destrutiva. E só quem tá querendo dar fim na vida é que usa crack, né? E rapidamente, aliás, porque tem as outras drogas, você vai mais devagar. Bom, o que acontece é que eu não percebi o risco que eu estava correndo com esse rapaz. Eu comecei a me envolver com ele, comecei a gostar dele, a ponto de sentir que ele era meu filho, sabe? Ele sabia falar várias línguas, eu achei que ele era de outra encarnação, não sei o quê, aquelas coisas malucas que a gente pensa de vez em quando, que a gente, para justificar a relação, assim, o fato da gente estar junto, né? O que acontece é que uma hora esse menino precisava de dinheiro e eu não dei dinheiro, porque ele queria pagar as coisas dele. Eu falei que se você quiser ficar aqui, você para com tudo isso que você está fazendo e eu não vou te dar grana. Ele não gostou da história e ele me ameaçou, né? E eu percebendo essa ameaça, eu me conectei comigo mesmo e escutei dessa vez a intuição. E ela me falou: "Chico, pega o seu documento e vaza pro morro, embora, pro meio do mato, não vai pela estrada." Eu falei para ele que eu ia buscar o dinheiro em casa e puf, fui para minha casa, peguei o documento. Eu tava morrendo de fome, que eu tinha acabado de andar uma distância grande a pé. Eu estava muito cansado, era meio-dia, e eu entrei pro meio do mato. E desliguei. Ah, eu estava com o celular também. Nessa época eu tinha comprado um celular. E eu desliguei o celular de medo de o celular tocar e ele escutar o barulho, porque eu estava fugindo dele, né? Aí eu fui pro meio do mato, que é um caminho que eu. Caminho não, no meio da mata não tem caminho, né? A gente anda, eu sei mais ou menos a direção. E quando eu estava no meio dessa mata, parecia que eu estava dentro de um sonho, porque eu estava andando e as minhas pernas parece que elas não respondiam. Parece que eu não saía do lugar. E eu comecei a escutar a voz do rapaz atrás de mim, gritando. E aí eu fiquei apavorado, né? E eu não sei quanto tempo eu andei. Eu subi o morro e comecei a descer, porque eu pensei que eu já estava indo para a vila, né? Tinha uma vilazinha que ficava do outro lado do morro. Só que é floresta, né? E quando eu me dei conta, eu tinha voltado para minha casa. Aí eu precisei respirar de novo e falar assim: "O que que está acontecendo? É porque eu tô apavorado, paranoico e tá tudo bem? Ou é para eu tomar, é para eu pegar todas as minhas forças e subir esse morro e agora não errar?" Porque eu tinha errado o caminho. Numa mata que eu conhecia, fazia 20 anos que eu andava naquela mata. Tava escuro, Tava de dia! tava de dia. Não, era de dia. Eu errei o caminho, sabe? Assim, eu errei. Eu tava tão transtornado que eu não sabia onde eu tava indo. Só que dessa vez as minhas pernas caminharam direitinho. Eu subi o morro, desci o morro e encontrei amigos e pedi para eles assim: "Olha, tá acontecendo isso e isso, né?" E eles falavam: "Vamos então pra polícia, porque..." Eu falei assim: "Não, eu não quero saber de polícia." Aí eles me convenceram, né, a ir na polícia.
Então nós fomos primeiro numa civil e na militar, mas assim, existe uma série de coisas assim, quando você vai na polícia, que se você não sabe o que a pessoa. Ele tinha me roubado, esse menino tinha me roubado. Se você não sabe o que a pessoa roubou, você não pode denunciar. Eu não sei como era, mas nada dava certo. E ali não chegava carro. Então a polícia falou assim: nós não vamos lá, porque se não chega carro a gente não vai, porque não pode ir um sozinho e um tem que ficar no carro. Eu só sei que a polícia não conseguiu chegar para investigar a situação lá. E aí eu voltei, no dia seguinte eu voltei com meus amigos lá e tinha um facão enterrado na porta da minha casa, que era de madeira, né? O assoalho de madeira tinha um facão. E era o facão que ele tinha corrido atrás de mim, que eu tinha imaginado. Agora não sei se eu imaginei, se eu vi, mas eu vi ele correndo atrás de mim com o facão, mas não com os olhos, né? E tava lá o facão enterrado ali. Então o que que eu fiz? Nesse dia eu peguei uma mochila cheia de roupas e larguei minha casa para sempre. E falei para as pessoas assim: olha, avisa todo mundo do bairro, pode vir aqui pegar livro, panela, roupa, ferramenta, o que vocês quiserem. Eu acho que eu nunca mais voltei nessa casa. Dessa vez eu escutei a intuição, porque a intuição teve que gritar, correr atrás de mim com o facão, para eu perceber que estava na hora de eu sair de lá. Agora, o que que eu entendi dessa experiência? Que eu acho importante, assim, quando essas coisas muito fortes acontecem na sua vida, elas são para dar um chacoalhão. É um acidente, é uma doença, é uma tragédia. Elas servem para tirar a gente do marasmo, o marasmo que a gente está. Se a gente não percebeu lá atrás, através de pequenos sinais bondosos, caridosos da nossa intuição, a gente vai ter que se defrontar com essa coisa. O que que eu percebi? Que meu ego era muito grande de achar que eu ia curar uma pessoa viciada em drogas, com problemas com justiça, o cara era um marginal. Né? E tudo isso assim, meu ouvido fala: não, mas meditação, não, mas eu posso, eu sou superior a isso aqui, mas acontece que eu não sou, e eu não fui, e eu tive que levar essa lambada. Mas a intuição também, ela estava querendo me dizer que já estava na hora de eu sair desse lugar, porque eu vim a perceber depois, eu precisava sair daquele isolamento, porque a minha experiência já tinha sido concluída. O que eu tinha que fazer agora, e é o que eu estou fazendo agora, era compartilhar aquela vivência minha e das experiências e da sabedoria que eu descobri das pessoas da roça, que eu prefiro falar através da voz deles, entrevistando os caipiras, né, do que falar de mim mesmo. Por isso que eu demorei tanto para falar de mim mesmo, porque eu achei mais importante primeiro, ou também estivesse me acostumando com a ideia de ter que um dia compartilhar com vocês essa minha vida, né? Tá bom a minha resposta? Tá ótimo. Foi bom? Eu acho que foi super esclarecedor. Legal. Vamos para a segunda? Nossa, tem, olha, As perguntas não têm tem umas 10 sequências, perguntas eu fui catando assim conforme as pessoas perguntavam. aqui. Vai dar uma longa-metragem. Chico, o povo quer saber. O povo, a voz do povo. Como você conheceu Alexandrina e Valdomiro? Ah, bom, agora então nós vamos mudar de peça do quebra-cabeça, né? É. Nós estava aqui, agora vai passar para aqui. Isso. Alexandrina foi o seguinte: quando eu saí lá daquele sítio que eu morava no meio da mata, eu acabei indo para o Canadá, vendi o sítio, né? Pensei que eu ia ficar rodando o mundo, viajando o mundo inteiro. Mas não aconteceu isso. Eu acabei voltando para São José dos Campos e comecei um blog de autoajuda, sabe? Porque uma pessoa veio me procurar, o cara que comprou minha terra veio me procurar e ele me pediu para escrever, né? Nesse blog dele, que era um blog, uma rede social, na verdade, era uma rede social. E eu ia ser a pessoa que gerenciava essa rede social. Mas eu não consegui me afastar dessa coisa da cultura caipira, do homem do campo, né? E eu fui procurar o Museu do Folclore na minha cidade. E acabei prestando serviço para o Museu do Folclore. Eu tinha que andar para o mundo procurando os caipiras para levar para o Museu do Folclore. Acontece que a filha da Alexandrina, a Ivana, trabalhava no Museu do Folclore e ela falou da mãe dela. Ela falou que a mãe dela era uma pessoa interessante. E a mãe dela foi num dia lá no Museu do Folclore e aí eu vi a Alexandrina. A gente convidou
Na verdade, a gente convidou ela para fazer uma tapioca, eu acho. Isso. Nós convidamos ela para fazer uma tapioca. Na hora que eu vi aquela baiana de branca, sorridente, nossa, que exuberância de alegria e abundância, aquela mulher simpática, a minha máquina só fazia assim, clique, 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 né? E desde então a gente começou essa parceria, que primeiro foi fazendo vídeos para o museu e agora está sendo fazer vídeos para a internet, né? O Valdomiro não existia nessa época. É, eles não tinham, nem, acho que nem se conheciam, não eram casados. É, a Alexandrina era viúva do seu Pedro, né? Mas ela estava solteira. E depois, um dia eu cheguei na casa da Alexandrina, ela estava com o Valdomiro lá, e eu entendi que ela estava casada com o Valdomiro, né? E foi assim que eu conheci os dois. Né? Mas olha, então, eu acho que é importante dizer que foi amor à primeira vista, porque eu me apaixonei por aquela leveza, apesar do peso dela, e simpatia, né? Ela é uma pessoa que exala essa coisa gostosa, assim, do bem viver, a pessoa que tá de bem com a vida, sabe? E que é isso que vocês gostam nos vídeos, né? Então eu também fui fisgado por isso. E lógico, depois, como eu sou um vírus oportunista, eu falei assim: nossa, vamos aproveitar isso da melhor maneira, vamos dar para o mundo, né? Também, e vamos ganhar um pouquinho de grana com isso, por que não, né? Amor, eu lembro que a gente, antes de começar esse monte de vídeos com a Lê, a gente foi na casa dela para ela fazer novamente tapioca. Isso é. Aí ela falou, vou fazer tapioca com manteiga, e era margarina que ela colocou lá, É, né? eu devo ter falado, né? Lógico. E a gente fez, nós dois, a gente fez a primeira entrevista com ela. Ah, é Ela verdade, ainda é. mais tímida, né? Mais com Isso. vergonha. E tem esse vídeo. Tem esse vídeo, bate-papo com a Alexandrina. Quem É. quiser assistir, tá aqui, ó, Ó, gente. bem comecinho. É bem, porque tem muita gente que quer saber da vida da Alexandrina aqui, então tem as informações um pouquinho. Não é tudo, mas é um pouco. Pra É. matar a curiosidade de vocês. A gente quer repetir essas entrevistas com ela, porque a amizade vai se desenvolvendo, o tempo vai passando, a gente vai falando de outras coisas e talvez com um pouco mais de profundidade das próximas Isso. vezes. O povo quer saber como é que o Chico Abelha se mantém na roça. Na roça? É. YouTube, muito obrigado. Comerciais que passam no YouTube, muito obrigado. É, e também a Adriana é aposentada, né? E também Ah, sim, nós então. somos um casal, né? É, a gente faz acho que um ano e meio mais ou menos, dá dano para viver com o YouTube. Antes eu fazia alguns freelancers, alguma outra coisa. Eu nem sei, o dinheiro para mim nunca é um problema, na verdade. Eu sempre invento um jeito de ter o dinheiro suficiente. Quando o dinheiro não tem, então eu reduzo meus gastos. Simples, é muito simples. Se não tem dinheiro, eu não vou fazer aquilo. Eu sou do tipo que compra um carro só quando tem o dinheiro. Eu não vou comprar o carro esperando que eu num dinheiro que está lá na frente, sabe? Então assim, eu não tenho problema, né? Porque assim, se eu não posso fazer aquilo que eu estava fazendo porque o dinheiro desapareceu, eu vou fazer outra coisa. E essa coisa vai ser tão prazerosa quanto, sabe? É isso, E né? nós temos uma vida também de hábitos simples, É, a gente não né? tem gasto. O nosso carro, por exemplo, meu carro tem mais de 10 anos, O né? O meu, seu então, tem carro mais de 8, mais de. tem mais de 8 anos. É. A gente, o carro é para andar, sabe? E Não nós temos hábitos simples também. A gente não almoça fora, não janta é. fora, não vai beber, sabe? A Se a gente gente tiver que não tomar uma gasta muito, cervejinha, é. eu que eu gosto é dentro de casa. Então a gente não tem Ou seja, sobra gastos. dinheiro, graças a Deus. O dele, o meu sobra Não, não. ela gasta um pouquinho mais. Ela gosta Não, dessas coisas gente, eu sou penduradas aqui. professora estadual aposentada, tá Ah, é, o salário dela difícil, tá. A tá inflação tá difícil. comendo. É verdade, pior que é verdade, viu? É. Eu pensava no começo que não era, mas é verdade. É. Não, mas agora a gente vai ficar rico com o YouTube. Ó, seguindo, mas a gente mora na roça como? Propriedade que a gente comprou, é aluguel? Como é que a gente mora aqui na roça? O que Então, que a gente isso é uma faz? coisa interessante, porque as pessoas querem ir para a roça, mas elas acham que elas têm que comprar a terra. Não é o único jeito que tem de ir para a roça. Vocês podem arrendar, vocês podem alugar, vocês podem fazer uma parceria, vocês podem ir para uma comunidade que já existe, vocês podem se associar com alguma pessoa que tem grana, sabe? Existem vários jeitos de vocês fazerem. O nosso, nesse momento,
porque a gente é, eu tenho muito, gosto muito de estar viajando, eu tenho muita necessidade de estar indo para lá e para cá. Eu sou meio cigano, é alugar. Eu percebi que alugar é uma boa pedida. Eu já alugo com tudo dentro, com geladeira, fogão, cama, talher, panela, tá? Facilita a minha vida, sabe? E assim, agora eu tô quase, nem faço quase horta, porque as coisas do vídeo tá absorvendo muito, né? Mas assim, a natureza dá, né? Se a gente Mas andar por mesmo aí. assim você plantou algumas Mesmo assim, eu coisas aqui, plantei. Tem né? uma cebolinha, tem um É. manjericão, tem um favacão, tem um Já plantamos salsão. mais em outra época, né, amor? Já E teve como mais. e uma casa, sempre que a pessoa sai, ela deixa alguma planta, sabe? Então tá cheio de planta aí. Tem a urtiga ali, tem a taioba ali, tem o açafrão, tem o broto de bambu, tem o caruru. Ixi, gente. Tinha até uma melancia ali na nossa frente, né? De casa. Ela sumiu, foi um ET que raptou, mas ela tava lá. Quando a gente foi comer, ela desapareceu. A Não gente sei se guardou era. tanto para comer com a Alexandrina. A Alexandrina chegou, ainda estava verde, né? É. Quando chegou a hora de Na hora que a gente comer, que a ia gente chegou, comer. não tinha mais. Sumiu. Era uma melancia virtual. É, imaginamos. Vai lá. Chico, radialista? Radialista? Então, eu não acho que eu sou radialista, né? Eu tive um programa numa rádio um tempo, porque eu queria comunicar, já era um embrião disso que eu faço hoje. Eu queria comunicar para o mundo essa coisa da vivência do homem da roça, né? Essa sabedoria. Então eu fui numa rádio pirata que tinha na cidade e comecei a levar gravações que eu fazia com as pessoas da roça e que eu fazia uma brincadeira. Eu pegava músicas de hoje, que podia ser música de gente que cantava hoje, que era uma Rita. Hoje já é velho, né? Já não sei. Eu nem sei quem está mais fazendo sucesso hoje, mas seria assim, cantores de hoje conversando com as coisas da roça, né? É, que a pessoa falava. Então a pessoa falava, contava a vida dela e eu botava uma música que ilustrava aquilo que a pessoa falava. Mas a música sempre atual e não era sertaneja. Eu fazia questão que fosse uma música mais urbana. Até para mostrar, no fundo, como que nós somos todos humanos na essência, né? Nós só mudamos na carcaça, na personalidade. Mas lá dentro tudo é ser humano, né? Era isso que eu fazia. Eu não sou radialista. Eu sou uma pessoa que gosta de juntar os pontos, assim, a fome com a vontade de comer. Então, se eu sei que, se eu percebo, se eu intuo que a humanidade está com sede dessa simplicidade do homem da roça, eu vou lá pegar essa simplicidade e falar assim: olha aqui, ó, isso aqui não é coisa do passado, isso aqui não é coisa de livro de história. Tem gente que vive desse jeito. E tá feliz com isso que Deus deu, tá feliz com o que parece ser pouco pro homem da cidade, mas o mais importante, ela tá feliz. E muitas vezes ela tá mais saudável do que a pessoa que mora na cidade, por quê? Porque ela usa o corpo todo dia. Quem trabalha na roça tem que usar o corpo, né? Tá muito mais ligado aos ciclos da natureza, o dia e noite, as estações, né? E isso acaba integrando a pessoa e fazendo bem até para a mente dela, para o Com psicológico dela, certeza. né? Porque você tem uma função, você percebe qual é a sua função. Ao passo que na cidade, às vezes, você está lá e você sabe, gente, o que que eu estou fazendo aqui, né? Estressado, sem comendo essa comida porcaria, tomando banho com essa água fedida de cloro e que me faz mal, né? O que que eu estou fazendo? Qual que é o sentido da vida de uma pessoa que está sofrendo e não vê perspectiva, sendo que na roça sempre tem, sabe? Às vezes você vê a galinha, o pintinho nascendo, você vai ajudar o bezerro nascer, você vê o passarinho fazendo ninho, né? Você escuta a alegria dos passarinhos quando eles estão no cio, sabe? Isso aí te remete a uma coisa que é básica, que é a nossa essência que nós urbanos já estamos esquecendo, né? Então, o que que eu fiz? Eu comecei a fazer vídeo para mostrar isso. Gente, isso existe ainda, sabe? Para de trabalhar igual um louco, sabe? Acorda um pouquinho, bota o pé no chão, né? Descalço e tal. Vai passear na roça, vai passear na natureza, ou que seja no parque da cidade, né? Vai curtir um pouquinho da natureza para equilibrar essa loucura, né? É isso. Sim. Chico, por que seus Ah, não. casamentos anteriores não deram certo? Nossa. Foi porque queria ir para o mato ou porque você queria viajar?
Olha, eu acho que eu já respondi essa pergunta. Não é nenhum para os dois, porque eu queria ir para o mato ou viajar. Não, é assim tão corriqueiro porque que um casamento não dá certo. Não dá certo simplesmente porque nem eu nem a outra parte éramos maduros o suficiente. Então, o que eu considero que eu tive nesses, foram 5 antes de você, né? Foram experiências que eu tive, sabe? Que me fizeram a pessoa que eu sou, me fizeram chegar nessa pessoa que eu sou hoje, para poder vivenciar esse casamento com mais harmonia, com mais amorosidade no fim, né? Então, se não deu certo, é porque não era hora de acontecer, É, né? mas eu também acho assim, que Fala aí. não é que o casamento deu certo. Deu. É, boa, boa. Dá certo. Enquanto as pessoas estão juntas, elas estão ali aprendendo, crescendo, batendo a cabeça, discutindo, trocando ideia. É aprendizado, É né? aprendizado. Então dá certo. Sempre dá certo. Algumas vezes, em determinado momento, acabou. Não é mais para continuar, né? Essa ruptura, quando ela acontece porque a gente foi incapaz de lidar com uma situação, né? Então, assim, um abandona o outro, o outro abandona um, ou os dois se abandonam, né? Porque não souberam lidar com uma situação concreta ali. E eu aprendi que quando você não lidou com essa situação nesse casamento, ela vai aparecer igualzinha no próximo casamento. Então vocês que largam a coisa porque o outro isso, porque o outro aquilo, porque não dá, porque a mãe dela, porque a mãe do filho, porque não sei o que lá, esqueçam isso. Vocês resolvam nesse casamento. Porque se existe um mínimo de bem-querer, então fiquem nesse casamento. E é nesse casamento que vocês vão ter que resolver. Porque senão vocês vão ter que fazer igual o Chico Abelha, ficar. Mas ó, é uma canseira. Vocês acham, ah, o cara teve 6 mulheres? Não é assim. Não, é uma canseira. Cada ruptura é dor, é sofrimento, gente. E isso aí dói, dói para todo mundo. Dói para a gente, dói para as pessoas, dói para os filhos das pessoas envolvidas, sabe? Então, tenham a coragem de resolver na relação que vocês estão. Façam, reinventem jeitos de se comunicar o outro e resolver, comunicar o que vocês estão sentindo, que nem aquela jogo do positivo que a gente fez, ó, o link aqui, ó, façam o jogo do positivo, que é um primeiro passo, porque se vocês às vezes ficam, a gente às vezes fica ligado muito no negativo e esquece que tem positivo. Se você está num relacionamento, é porque você tem ganho. Não tem só porcaria, não tem só coisa ruim. Tem o positivo. Então, olhem esse positivo, foquem no positivo e ganhem energia para resolver essa situação nesse casamento, porque ir resolver no próximo é mais trabalhoso. Além de gastar mais e mais um monte de coisa, né? É. Próxima pergunta. Próxima pergunta, Chico Abelha. Como você se tornou um youtuber? Como eu me tornei? Então, eu sempre gostei de desenhar desde criança, né? É uma coisa que, então, a imagem é uma coisa que me é muito cara. Eu gosto de me expressar através da imagem. Então, eu parei de desenhar no momento que eu comecei a fazer fotografia e vídeo. Porque é um jeito que eu tenho de me expressar. Eu vejo muita beleza assim ao meu redor, então eu quero colocar aquilo numa forma que eu possa compartilhar. Porque a beleza não compartilhada parece que fica faltando alguma coisa, né? E como eu me tornei um youtuber? Eu estava no Museu do Folclore e eu fazia esse trabalho de buscar as pessoas da roça para levar para o museu para elas mostrarem o que elas sabem fazer lá no museu, né? E como eu estava fazendo esse trabalho, eu comecei a fotografá-las primeiro. Depois eu comecei a filmá-las. E eu deixava o material, assim, isso não era nem parte do meu trabalho, na verdade, né? Filmar e fotografar. E eu comecei a deixar esse material no museu. Mas eu percebi que no museu ninguém se interessava. Então o que que eu fiz? Nada mais natural do que colocar nessa bênção que é a internet de hoje. Coloquei no YouTube, que é essa ferramenta maravilhosa que a gente, através da qual a gente está se comunicando hoje, né? Eu preciso de um minutinho, que minha Quer perna está parar? completamente paralisada disso. Bom, agora a gente já está mais acomodado. É. Próxima.
Chico, o que você acha da maconha? Nossa, perguntaram isso? Perguntaram Ai, isso. Ai, meu Deus. O povo quer saber. Bom, maconha é o seguinte. Eu gosto de todas as plantas, de todas as substâncias que vêm acompanhando o homem e que são utilizadas em um contexto ritual, né? Tanto como cura, como fala, medicina para o corpo, como medicina para a alma, né? E a maconha é uma delas, né? Aí eu tenho que falar da minha experiência. Eu tenho uma certa dificuldade de falar da maconha na sociedade, porque eu não acompanho muito como ela é, o uso que está tendo na sociedade, toda essa repressão que tem em volta da maconha, né? Eu posso falar de mim. Eu posso falar que desde a adolescência eu tive uma atração por tudo que abre a consciência e todos os expansores da consciência. E para mim a maconha é uma delas. Eu conheci o cogumelo, que é a psilocibina, a psilocina, e conheci a maconha. Conheci esses dois. Eu tinha, sei lá, devia ter 15, 16 anos. E eles me ajudaram muito. Eu não sei como eu sabia que aquilo lá era bom pra mim. Eu nunca tive problema com drogas, assim, a não ser álcool. Ah, não, nem álcool também. Eu nunca tive problema com droga. Eu sabia que aquilo era uma substância que eu ia usar pro meu autoconhecimento. E olha, eu tinha 16 anos. Eu não sei como que eu descobri isso aí. Assim, caía na minha mão livros assim como As Portas da Percepção, do Aldous Huxley, que é mais ou menos um guia, né, para você utilizar essas substâncias como expansoras da consciência. E funcionou realmente assim, né? E eu sempre fiz essas experiências sozinho, praticamente sozinho. Eu ia atrás de plantar, né? Eu ia onde que ela nascia, o cogumelo nasce no pasto, a maconha eu plantei, e eu fazia uso delas. E o que elas me falaram, sabe? Elas me conectaram, elas me ajudaram a minha reconexão com a espiritualidade. Elas me ajudaram a perceber quem eu era nesse mundo. Elas me ajudaram, assim, a perceber que eu não era só matéria. Então, o que aconteceu? Eu consegui ver o tamanho de tudo isso, de toda essa aventura humana dentro desse universo inteiro, desse cosmos inteiro. E assim, isso é muito difícil de traduzir em palavras. Eu acho que isso é para poetas, né, que vão traduzir isso. Numa música, às vezes, você consegue traduzir. Mas lá naquela idade parece que aquilo já foi me informado, sabe? Olha, Chico, é muito mais simples do que você, do que o seu medo te faz acreditar que é, sabe? É muito mais simples. Tenha coragem e vá em busca daquilo que você quer, porque aí esse é o caminho. Isso é o que a maconha me falou, isso é o que o cogumelo me falou. E depois, mais tarde, a ayahuasca também, né? E tanto que, assim, eu acho que essas substâncias são importantes, utilizadas num contexto ritual iniciático, com a ajuda de pessoas que são experientes já, e que, com quem você vai conversar e tal. Eu não fiz assim, mas eu não recomendo para ninguém, porque eu atendi um chamado interior meu, mas assim, para a maioria das pessoas é bom você contar com alguém que seja experiente, né? E o que eu quero falar agora é que hoje eu não utilizo mais nada, porque essa conexão você faz, uma vez que você já aprendeu o caminho, você faz a hora que você quiser, né? Então, no seu dia a dia, lavando uma louça, lendo um livro, dando um abraço, dando um beijo, cantando uma música, você pode estar conectado em qualquer atitude que você fizer, em qualquer simples... simples o quê? Como fala? Em qualquer simples atividade na sua vida, né? Você pode se conectar, né? E aí tudo fica grandioso, porque você se sente parte de um todo. E você sabe qual é o seu lugar ali, e você em você estando conectado, a experiência de viver é muito mais prazerosa. Isso é o que eu acho da maconha, hein? Nossa, eu falei legal, acho. Chico Abelha,
Em algum momento da sua vida você se considerou um rebelde? Bom, eu acho que eu sou um rebelde até Sempre. hoje, né? Eu Sempre. adoro ser rebelde, eu adoro mostrar o outro lado da moeda, porque, pô, ver um lado só, dá licença, meu. Não venha com essa de me mostrar um lado só, eu quero ver todos. E não tem só dois, tem 500 mil lá. Agora, uma pergunta que é quase um pedido de uma pessoa muito especial, que é a dona Maria Helena. Minha mãe? Conte direito, Chico, como é que você aprendeu a cozinhar? Bom, eu aprendi a cozinhar, eu acho que a pessoa já vem com um certo dom, um certo interesse, né? Então a parte que eu gostava mais de ficar na minha casa era a não ser em frente da televisão, né? Em segundo lugar, era a cozinha. Eu adorava a televisão, ficar vendo os filmes americanos e tal. Eu gostava de ficar na cozinha e vendo as pessoas cozinharem. Então, quando a minha mãe fazia um bolo, eu pegava uma massinha ali e fazia o meu também, sabe? Isso, muito obrigado, dona Marilena, foi muito legal. Que aí você me deixou, né, entrar por esse mundo aqui, porque de repente um homem na cozinha vai estudar, vai não sei o que lá, vai brincar com os amigos. Então, não, mas ela deixava eu ficar na cozinha e cometer meus erros, porque o meu primeiro pão ficou uma pedra, né? Eu quebrei uma centrífuga quando eu fui fazer um doce de laranja, eu enfiei uma faca, eu arrebentava as coisas, né? Mas ó, eu acho que ela me deixou eu me expressar por esse caminho, porque eu acho que cozinhar também é uma arte, né? E eu gosto muito de cozinhar. Eu sou capaz de lembrar o que que a pessoa gosta para poder fazer aquilo que ela gosta, sabe? Quando uma pessoa vem na minha casa, então eu sei o gosto dela. E assim, intuitivamente, eu também sei o que sabor vai ficar na comida sem experimentar a comida. Então eu posso cozinhar e inventar, sabe? Eu invento na minha cabeça. E uma coisa que eu sempre falo para as pessoas, assim, medidas. Para que medidas, sabe? Faça com o que você tem na geladeira e que você vai fazer uma comida deliciosa, sabe? Não invente, não bole uma receita na sua cabeça e sai para comprar no supermercado. Veja o que você já tem na mão e faça com aquilo, né? Às vezes você vai precisar mais de comprar uma manteiga ou qualquer coisa, mas assim, o que você tem à mão é sempre o mais legal de trabalhar. Até porque você vai usar o que tem velho na geladeira em vez de comprar Não novo. deixa estragar, E né? deixa estragar. Mas a dona Maria Helena pediu para você contar uma coisa que para ela foi muito importante você fazer. O quê? Que você exerceu esse conhecimento, que você exercitou esse conhecimento que você aprendeu com a sua mãe numa época da sua vida, que quando você foi ser escoteiro. Ah, ela pediu pra falar isso? Pediu, porque para ela a lembrança dela você Ah, cozinhando é bom, essa. escoteiro. Eu fui escoteiro. Pra quem não sabe o que é escoteiro, é uma coisa que nasceu lá na Inglaterra, que eles queriam formar crianças já com aquele sentido militar, né? De obediência a um líder e tal, e sobrevivência na selva e assim, pra pessoa desenvolver todas as suas capacidades pra, no meu entender, eles queriam pra defesa do país e pra manter aquela coisa que era o Império Britânico. Bom, então eu fui ser escoteiro. Era gostoso? Era, mas tinha aquelas atividades que eram as atividades físicas, de luta, de quem era o mais forte, de quem se dava melhor naqueles jogos que exigia do corpo. E essas coisas eu não gostava. Então, para mim, sobrava a cozinha, que ninguém queria, mas eu adorava. Então eu ia lá fazer o fogo, eu ia lá, cozinhar o arroz. Eu aprendi sozinho. Eu não sei como eu sabia fazer. Acho que eu já tinha visto minha mãe fazer, né? E quando eu não sabia, eu inventava também. Até o fogo você já tinha facilidade, Até o né? fogo eu já tinha facilidade. Ninguém sabia acender fogo. Eu falava assim, então deixa comigo que eu acendo. Eu, num palitinho eu já acendia. Eu acendia fogo com chuva, pra vocês terem ideia. Então, essa assim, é uma coisa que eu acho que já vem lá É de trás. Eu ancestral, acho que né? tá no DNA, viu? É. Tem mais? Tá escurecendo, hein? Tem. Como foi sua experiência de viajar para outros países? O que você mais gostou? O que você achou legal? O que não era legal? Coisas curiosas? E olha, então, viajar para outros países, eu acho que é um desejo de meu que faz parte dessa curiosidade de conhecer outras culturas, né? Aqui no Brasil tem muitas culturas, mas assim, eu sou fascinado por línguas. Quando uma pessoa fala outra língua, parece que eu estou vendo, sabe, muito mais do que as palavras, né? Então eu queria ver isso no local de origem, né? Onde? Então eu fui viajei pela América Latina quando, sei lá, devia ter uns 20 e poucos anos. Eu fui para Bolívia, fui para Peru e assim
aprendi espanhol falando nessas viagens, né? E depois acabei indo para a Europa também. Acabei aprendendo a falar francês, um pouco de italiano, um pouco de grego. Mas eu acho que, sabe, tem essas viagens são muito ricas, gente. Então não vou conseguir falar aqui só, né? Foram recheadas de experiências, né, que me acrescentaram muito. E o que que eu posso falar para vocês nesse momento, assim, de novo, né? O ser humano é o mesmo no mundo inteiro, né? Mas assim, essas variações de crenças, de costumes, de Cultura, né? comidas, né, são maravilhosas, elas me fascinam. E eu gosto de mostrar essas diferenças que na verdade eu acho que nos unem, né? Porque elas fazem parte, elas nascem, essas diferenças nascem das mesmas necessidades, né? Que são as necessidades de comer, de se abrigar, fazer a casa e de se divertir. E em se divertindo, celebrar a vida, que é agradecer a criação, queria agradecer o fato de estarmos aqui, de termos comida e de termos essa vida maravilhosa que a gente tem, né? As culturas giram em torno disso, né? E perceber essas diferenças e comunicar através dos vídeos, para mim é maravilhoso. Eu tenho vontade de ir para outros países. Por exemplo, eu quero ir para Portugal, porque muito do que a gente vive aqui veio lá de Portugal. A própria língua, esse português que a gente está falando, não tem o sotaque dos nossos irmãos, mas veio do lado, da terrinha de Portugal, né? Mas é muito vasto esse assunto, né? Eu acho É. que depois a gente pode perguntar. Bom, eu acabei indo para a Índia buscar meditação lá. Então, só um minutinho. Fala. Na continuidade dessa pergunta, as pessoas perguntam se era uma fase espiritual que você estava passando, se era uma busca espiritual. Se era espiritual. Ah, 14, tá longe. Com relação à Índia, talvez tenha Sim, com sido. relação à Índia, não, também não. Mas a minha vida e a vida de todo mundo, eu entendo que seja uma busca espiritual. Por mais material que você seja e por mais que você pense que você está indo para ganhar dinheiro por aqui, a nossa viagem é uma viagem espiritual, né? Porque todos a gente está conectado com a espiritualidade, mesmo que não perceba, né? Então todas as nossas atitudes são todo o nosso caminhar é em direção àquele religare, né? Nós viemos, né? Eu não sei que palavra que eu vou usar. Nós viemos de Deus e vamos voltar para Deus. Então eu entendo que sempre é uma busca espiritual. Assim, agora, intencionalmente, eu nunca tive uma busca espiritual. Eu não consigo dar esse nome, porque a espiritualidade, para mim, ela já está em tudo que eu faço, né? Mesmo que eu não pense nela. Então, tudo para mim é sagrado, tudo. Acho que nós viemos da luz Viemos da luz, vamos e voltar para a vamos luz. evoluir para ser luz É. e fazer parte da luz do todo, né? Nós viemos da consciência divina e vamos voltar para a consciência divina. Nós somos uma expressão de Deus, né? Que agora e aí nós aqui nós temos a ilusão de que nós somos homens e que nós temos esse corpo, mas nós vamos voltar para essa consciência e vamos saber, olha que gostoso essa Mas brincadeira e para tal. voltar, temos que voltar luz. Então a gente tem muito que Que acender. aprender, que lutar, cada um consigo mesmo, não com os outros, não com os defeitos dos outros, é com os defeitos da gente, né? Tem mais? Faltaram as perguntas clássicas de Chico Abelha. Chico Abelha, qual é o seu nome completo? Francisco José Lacaz Ruiz. Prefiro Chico Abelha. Não, mas claro que eu não estou negando meu nome, mas eu prefiro Chico Abelha. Onde você nasceu? São José dos Campos, São Paulo. Vale do Como era a sua Paraíba. casa? Quando eu era criança, a É. minha casa era uma casa com 3 quartos. Um ficava as meninas, outros os meninos, outros meu pai e minha mãe. As crianças tinham um banheiro e o meu pai e minha mãe tinham outro. Era um sobrado. Tinha um quintal maravilhoso que eu adorava brincar. Era um quintal que para mim, quando criança, era grande, né? Mas eu adorava pular os muros para ir no, na casa dos vizinhos, ver o que que tinha lá. E assim, aquele mundo era maravilhoso para mim, porque eu brincava muito sozinho, né? E tinha natureza naquele tempo. Os quintais tinham mais árvores frutíferas, né? Porque tinha espaço, né?
Então eu gostava, eu lembrava de subir na jabuticabeira, pegar a jabuticaba, no pé de caqui. Que mais que eu gostava? Eu gostava de ser criança. Eu não sei falar, mas é engraçado assim, criança na cidade, eu acho tão sem graça. Quando eu pergunto às pessoas como que era ser criança na roça, eu acho tão interessante que elas tinham que inventar os brinquedos dela. Eu tinha trenzinho elétrico, Forte Apache, eu já tinha tudo pronto. Eu não sei, acho que é meio sem graça isso. Depende. É, eu A achava. gente foi criança também no CTA É, mas a gente foi criança e era depois num diferente. ambiente que era uma vila militar e que tinha mais liberdade, tinha natureza. Aí era gostoso, né? Aí a gente era livre, eu brincava no, nas matas desse lugar, dessa vila Que ainda era militar. bem Era selvagem bem na selvagem, época. tinha pato selvagem. Eu pegava pato selvagem com a mão, gente. Eu pegava aranha, girino, escorpião com meus amigos, sabe? A gente pegava abelha no mato ali dessa vila militar. Então essa parte foi legal, só que aí eu já era 15, 16 anos, já era mais velho, né? Mas você ia antes visitar seu avô Eu e você era ia, pequeno. eu ia, mas era pouco tempo, eu passava férias lá. Aí eu brincava daqueles jogos americanos, sabe, beisebol, croquete, porque os filhos dos militares tinham vivenciado essa vida no exterior e trouxeram os costumes deles, né? Alguns, né? É. Alguns. Inclusive maconha acho que veio de lá também. Acabou? Acabou? Vamos, quer perguntar mais? Não. Vamos fazer mais Não, mas coisa? que pergunta tem mais aí? Não, do que eu anotei é É isso. isso? Não, mas tá É. bom. Senão vai dar um vídeo muito comprido. Chico É legal. Abelha, por que que a sua mulher fica cortando você, não deixa você falar do seu passado? É muito ciumenta? Não, eu acho que ela tá me fazendo uma ótima entrevista. Eu acho que ela tem ela corta na hora certa. Até porque os assuntos não são para ser alongados aqui, sabe? Eu acho que a gente vai falar das coisas e, assim, em falando, vocês podem fazer perguntas em cima disso, como a gente fez com esse, porque a gente já fez um primeiro e agora a gente aprofundou um pouquinho, né? E eu acho que ela está saindo uma ótima entrevistadora. Por que que ela é uma ótima entrevistadora? Porque ela realmente quer saber. Ela quer saber. Quem quer saber de verdade, dá um bom entrevistador. Porque fica atento, fica ali presente e faz as perguntas que são interessantes. Porque quem não quer saber vai ler o manual lá do sei lá o quê, que vai ficar muito chato. É, e cada vez que a gente escuta uma história, a gente tem uma noção diferente. Hoje o Chico contando como é que, por que ele se sentiu inseguro e foi embora do mato, parece que eu estava vendo de uma forma diferente e parece que estava passando um filminho, vendo você Você já correndo. sabia Eu dessa já história? sabia da história, mas sempre me surpreende alguma coisa que você falou que eu penso. Você acha que a gente deve falar do negócio de ciúme agora? Faz muito falar. Não, acho que não. Então, agora começou a ventar, eu acho que parece que é hora de as abelhas voarem, porque E quando. fechar as janelas antes dos pernilongos entrarem. Porque é o seguinte, a abelha, ela volta para casa de noite, ela não fica pro mundo. Então tá escurecendo, então a gente já tem que voltar para Obrigado, casa. senhor. Não, mas aí, quantas pessoas perguntaram esse negócio de ciúme? Nem Muita muita gente. gente? Muita gente falou, Adriana, não deixa o Chico contar as histórias dele, que mulher insegura, que não sei o quê, essas coisas. Tá, mas então vamos falar numa outra hora. E aí eu sugiro, você sabe aquela música do Roberto? E é ciúme, Eu tinha ciúme pensado de numa você, outra. ciúme de você. Não. Eu tinha pensado numa outra, não sabe o que acontece não. Que hora que você falou, que eu perguntei onde você morava, e aí eu lembrei de uma música que ela fala, que é uma música de criança, uma brincadeirinha, mas ela fala da nossa primeira casa, na verdade, que é o útero, né? Que é. Não precisa pôr essa não. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada, ninguém podia entrar nela não, porque na casa não tinha chão, ninguém podia dormir na rede, porque na casa não tinha parede, ninguém podia fazer pipi, porque pinico não tinha ali, mas era feita com muito esmero na Rua dos Poucos. É, mas era feita com muito esmero na Na Rua Rua dos dos Poucos, Bobos, número número zero. zero. É difícil acompanhar ela. Tão do ciúme?
Gostei dessa, legal. Gostou? É porque você falou música de casa agora. Quando eu perguntei pra você como é que era a sua casa. Ah. Quando eu perguntei como é que era a sua casa. Aí você lembrou dela. Veio a porque é a casa de todo mundo, onde todo mundo fica. A gente tem em comum essa casinha, embora sejam barrigas diferentes, tá, né? Por isso. Então, acho que agora a gente pode fazer a música do ciúme. Tá. Você sabe a música? Essa? Eu sei. Você sabe? Então, pra preparar o clima. Se você demora mais um pouco, eu fico louco procurando por você. Digo que eu não me preocupo, eu procuro uma desculpa, mas que todo mundo vê, que é ciúme, ciúmes de você, ciúmes de você, ciúmes de você. Ah, eu tenho ciúme, ciúmes de você, ciúmes de você, ciúmes de você. Se você põe aquele seu vestido que é lindo e alguém olha pra você, eu digo que eu já não gosto dele. Eu digo também que ele tá ficando demodê. Mas é que eu tenho ciúme, ciúmes de você, ciúmes de você, ciúmes de você. E esse telefone que não para de tocar, tá sempre ocupado quando eu penso em lhe chamar. Vou logo perguntando quem lhe telefonou, o que foi que ela disse e o que você falou. Mas é que eu tenho ciúmes, ciúmes de você, ciúmes de você, ciúmes de você. Ah, eu morro de ciúme, ciúmes de você, ciúmes de você, ciúmes de você. Até o Roberto Carlos, hein? Mas Adriana, fala a verdade, você tem ciúme? Eu tenho. Eu tenho. Pergunta aí pro Chico Abelha se ele tem ciúme. Chico Abelha, você tá tem aparecendo? Ciúmes? Eu não. Mentira, gente. Não, mas espera aí, isso aí nós vamos Mentira. Resolver no próximo vídeo. Mentiroso. Assistam o próximo vídeo. Menino carente. Quer tudo pra ele. Mas a gente conversa, gente.